Hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês a EasyCap 301, que se tornou minha placa de captura favorita. E agora eu vou mostrar pra vocês o porquê. Eu fiz alguns reviews de placas de captura aqui na loja, mas nenhuma que tivesse entrada e saída HDMI até o momento. E pra mim, é o que faz essa placa tão especial. Além de ser super compacta, você pode ligar ela ao seu PC, videogame ou câmera e ainda ter uma saída de vídeo para conectar ela a um monitor. Com a resolução de 1080p60, ela também conta com uma porta para entrada de microfone se você precisar. Eu estou fazendo uma transmissão com essa placa em HD para o YouTube, só para fazer uma demonstração aqui para vocês, e ela tem, além de uma qualidade muito boa, uma entrada e uma saída HDMI, como eu falei para vocês. Então eu posso colocar na minha câmera a entrada HDMI e a saída eu posso colocar um monitor de referência para poder me assistir, para poder ter uma melhor visualização do que está acontecendo na minha cena. Então eu gosto bastante dessa placa por conta disso, né? Se eu tivesse uma placa com uma entrada só, eu já não teria como colocar um monitor de referência. Se você gostou dessa placa, é só clicar no link na descrição para adquirir a sua. Também não se esqueça de curtir e comentar esse vídeo se você gostou e de seguir a gente nas nossas demais redes sociais, Facebook e Instagram.